Festas e Eventos TV, um oferecimento de Ibratim Tintas e Revestimentos, a arte de colorir com estilo, 3351-1314. O entrevistado de hoje é o pecuarista Antônio Moraes, e eu gostaria de fazer a primeira pergunta para o senhor. Como o senhor conquistou a sua riqueza material? Primeiramente, foi exclusivamente com trabalho. Eu perdi meu pai, eu tinha 20 anos, eu era sapateiro. Aqui em Campo Grande? Não, em Minas Gerais. Minas Gerais. É. Meu pai morreu de câncer. O remédio que ele tratou durante vários meses foi morfina para não ter dor. Esse era o remédio que tinha para... Na época, para a doença de câncer. Ele deixou 9 irmãos, todos pobres. Eu era sapateiro. A história de criança é bem, bem sofrida. E quando o senhor veio de Minas para cá, o senhor ainda estava pobre? Eu nunca pensei assim em ser rico. Eu pensei em trabalhar, em ganhar dinheiro. Eu pensava isso. E nunca fui pegado ao dinheiro. Nunca. Eu ajudei a criar esses 9 irmãos. Ajudei todos eles, porque eu tive muito sucesso aqui em Mato Grosso do Sul. Que era Mato Grosso quando o senhor chegou. Era Mato Grosso Uno. E foi por acaso que eu vim para cá. Me conta esse por acaso. Como é que fez para o senhor vir para cá? Tinha uma música. Campo Grande, lá deixei. Uma música assim que eu gostava dela. Aí o senhor já estava com quantos anos? Eu estou perguntando a idade para ir pontuando. Perfeito. A história. Eu estava com 20... Foi em 47... Eu estava com 25 anos. 25 anos. 25 anos. Embarquei, Campo Grande, eu desembarquei. Me hospedei no Hotel Colombo, Campo Grande, que era o melhor hotel. Tirei a mercadoria, pus num quarto. Tinha lá um garçom italiano, que eu não lembro o nome dele. Ele ajudou a descarregar tudo. Tinha esse garçom italiano. Eu perguntei a ele, escuta, para quem que eu vendo essa mercadoria? Ele falou, eu compro. Opa! Ele tirou uma nota promissória. E de quem era a nota promissória? Era de José Barbosa. Era um solteirão, fazendeiro forte. Fui na fazenda dele. Fazenda boa, me recebeu muito bem. Mostrei para ele a nota promissória. Perguntei para ele, ele falou, não, devo e quero pagar. Aí eu falei, mas o senhor quer pagar como? Ele falou, eu tenho gado para vender. Aí eu falei, mas eu compro gado. O senhor não tinha terra para colocar o gado. Para aí, eu queria apurar dinheiro, né? É. E o gado é dinheiro. Toda a vida, para mim, o gado, eu considerava a segunda moeda do Brasil. Até hoje eu considero isso, né? Comprei o gado do homem, tinha uma fazenda, perguntei para ele, eu falei, ó, eu quero tirar o gado da sua fazenda. Ele falou, ó, aqui à frente tem um vizinho, não me lembro o nome do fazendeiro. Ele não tem nenhuma rede, ele vendeu o gado tudo para pagar a dívida. Ele quer vender a fazenda, você arruma pasto lá para pôr o gado. Arrendar o pasto. É, eu falei, o senhor me arruma a tropa, levar até, ele falou, arrumo. Daí uns dias eu arranjei um comprador, fui lá, vendi o gado todo, ganhei um pouquinho ainda. Ganhou mais um pouco mais do dinheiro. Um pouco. Já tinha ganhado o dobro na venda da mercadoria. Ganhei 5.100 na venda da mercadoria. Depois eu vendeu... recebi uma nota de 9.200, a mercadoria tinha me custado 4.100. Então eu ganhei 5.000 e pouco na... Depois vendeu o gado, ganhou mais um pouquinho. Ganhei mais um pouquinho, 700, 800. Daí você falou, me achei, é aqui que eu vou ficar, que é aqui que eu vou prosperar. Aqui que eu vou ficar. Eu tava um irmão comigo, eu dei um dinheiro para ele, falei, você volta, avisa a mamãe que eu vou ficar por aqui uns tempos e eu acho que vai dar certo. Eu comprei um carro, pus na praça, dei para um motorista porcentagem. Eu arranjei um emprego na Prudência e Capitalização. Fui promovido, fui transferido depois de uns tempos, inspetor geral para Cuiabá. E isso aí mais ou menos em 48 que o senhor está falando, né? É, aí já estava para 49. 49. Quando eu voltei de Cuiabá, já tinha noiva em Campo Grande. Eu brevetei em julho de 49. Casei em 30 de julho de 49. Resolvi mudar para Dourados e eu prometi à mulher... que nós íamos trabalhar 5 anos, íamos ganhar X. Ficou 5 anos? Em 11 meses, eu ganhei 3 vezes mais do que era para ganhar em 5 anos. É mesmo? Dinheiro no bolso. Aí, 11 meses, eu mudei para Dourado no mês de março de 50.
Em fevereiro de 51, eu voltei com a família para Campo Grande, com esse lucro. E o senhor fez em menos tempo e voltou em... Voltei, para o senhor ter uma noção, nesses 11 meses que eu fiquei em Campo Grande, só carro, eu vendi 60 e tantos carros. Isso a prestação, de qualquer jeito. E aí eu comecei a negociar chácara, comprei uma fazenda, isso eu troquei o armazém numa fazenda. Depois eu e só fazendo negócio. Eu vendi a fazenda e depois comprei ela de novo. Só fazendo... aí foi um momento que você começou a prosperar materialmente mesmo. Em grande escala. Em grande escala. Em grande escala. Veio com a mudança. Nessa volta minha, de 50, que eu vim em 50, em 51 eu vim para cá. E 52 eu voltei para lá. Então, aí já bem de vida, bem mesmo. A nossa entrevista continua dentro de instantes. Eu quero agradecer a sua visita e deixar um convite para você rever essa matéria ou ver outras matérias ou indicar para os seus amigos. É muito fácil, é só entrar no nosso site www.eventostv.net. Festas e Eventos TV. Você e todo mundo vê.